está a trovejar. É melhor ter cuidado. E agora está a cair aqui um... Meu Deus! Um guarda-chuva de alumínio com trovões. The road ahead, it twists and turns, and the sun beats down and it burns. But I keep on pushing through. Como é que é? Está tudo bem, pessoal? Hoje estamos no Jerez, aqui na Gesteira. E se de manhã eu andei aqui a explorar isto com o meu amigo Francisco. E Francisco, se de manhã achas que foi uma aventura atravessar ali, aqui ainda é pior. Foi outra aventura, pá. Porque o caudal acho que está muito grande e o caminho daquele lado, se é que existe, que é a primeira vez que eu cá estou, não dá para usar. Portanto, tenho que se atravessar e ir por este lado. Está um bocadinho mais limpo que de manhã, mas temos ali já algumas nuvens. Vamos lá ver. Eu de manhã não filmei, pá, porque o tempo estava completamente horrível. Tenho testemunhas. Mas agora à tarde está melhor e vamos lá ver se conseguimos fazer alguma coisa com isto. Eu espero que sim. Eu acho que cheguei aqui a um sítio em que posso ter encontrado uma composição que vale a pena fotografar. Tenho ali uma... Estão a ver aquela árvore ali? Estão a ver uma árvore aqui à frente? Portanto, esta é a árvore, seria o meu elemento de primeiro plano, e depois como fundo a neve das montanhas lá em baixo. Isto é uma imagem, é uma fotografia para ser tirada para aí uns 80mm, para haver alguma compressão, não é? Portanto, para as montanhas não parecerem, porque se a gente tirar isto a 24mm, as montanhas vão parecer extremamente insignificantes à beira da árvore. E não é isso que eu quero. O que eu quero é que a árvore e as montanhas tenham a mesma importância, porque eu com isto quero transmitir que estas árvores que rebentam a folha agora, neste momento têm que lidar com temperaturas extremamente baixas, em abril, no voo imenso hoje. Até o chão tem neve, como podem ver. É tão fácil ver para trás, né? Isto está tudo cheio de neve. E portanto, o que eu vou fazer agora é pôr aqui o tripé, mas vou ter que esperar que isto fique um bocadinho mais equilibrado, porque há um contraste muito grande entre a árvore, está muito na sombra, e a neve, que é muito, está com muita luz. Agora começou a abrir um bocadinho o tempo, então vou esperar que isto fique um bocadinho mais encoberto, ou então que o sol dê na árvore e não nas montanhas, para equilibrar um bocadinho mais. Se isso não acontecer, vou ter que fazer várias exposições e depois juntá-las no computador. Portanto, vou-me agora preparar e vamos esperar que isto funcione. Eu acho que está uma imagem importante. Estão a ver? Epa! Enquanto eu comecei a tirar a fotografia, o tempo mudou ligeiramente, pessoal. Isto é o Jerez no seu melhor. Olhem para isto. Isto é o Jerez no seu melhor, hein? Isto é uma maravilha, pá. Só que eu tive que parar de fotografar porque tinha o guarda-chuva em cima da máquina e está a trovejar. É melhor ter cuidado. E agora está a cair aqui um... Meu Deus! Um guarda-chuva de alumínio com trovões. Esperar que isto passe um bocadinho. Voado não, pá. Pois é, acho que não é preciso palavras para descrever o tempo que está há pouco. Isto do Jerez é fantástico, isto vem e vai com uma velocidade incrível. Claro que não tive tempo para falar com vocês sobre as settings que usei nesta fotografia. Eu tive que subir bastante o meu ISO, porque eu queria que a chuva aparecesse na fotografia. E se a gente tiver uma velocidade de obturação muito alta ou muito baixa, isso não vai acontecer. Tem que ser uma velocidade de obturação correta para que a chuva fique congelada na fotografia. E para tal, acho que o melhor resultado para mim foi uma velocidade de obturação de 1 sobre 250,
E para manter a minha abertura de 5.6, porque eu não preciso ter tudo focado daqui até lá, até porque é só mesmo ter aquele fundo, não me interessa estar completamente sharp, estava com 5.6, tive que ter o ISO a 1600. Epá, é o que é, nós nem sempre, mesmo havendo luz, conseguimos usar um ISO baixo. E está lá é para usar, e nessas máquinas modernas, pá, um gajo pode subir o ISO sem problema nenhum, não há que ter medo de subir o ISO. Mas por hoje está feito, ainda é muito cedo durante o dia, podia ficar aqui até mais tarde, mas eu estou cá já há quase 3 dias, 2 dias e meio, vá. Andei para aí a explorar sítios distintos para organizar workshops de fotografia aqui. Vocês podem ver aqui na descrição do vídeo, tem lá o meu site. E neste momento só está um workshop no Jerez disponível, tenho outros na Serra da Freita e também tenho um agora na Serra da Freita já dia 20 e tenho um que é de edição de fotografia dia 27 no Porto. Portanto, estejam atentos, mas de qualquer forma aqui no Jerez é mensal, portanto, estejam atentos a isso. E estou todo roto, pá, estes dias deram cabo de mim, sobe, desce, foi brutal, mas muito desgastante. E com isto despeço-me de vocês, espero que tenham gostado, um grande abraço, tirem muitas fotos, meu, que é o que é preciso, tenham o resto de uma boa semana e até à próxima. Tchau!